noite, pessoal. Tudo bem com vocês, meus queridos? Por aqui estamos todos bem. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Meu nome é Elis, para quem ainda não me conhece. E hoje, conforme prometido, eu vou mostrar para vocês como eu vou adubar as minhas orquídeas, tá? Vou fazer a primeira aplicação aqui hoje do BIG, tá? Que eu vou começar a usar, gente. Vocês sabem que eu uso aqui como adubação nas minhas orquídeas o Rimitsu e o Osmocote. Mas eu vou começar, vou acrescentar também o BIG, que é um adubo bem completo, né, pessoal? Tenho ouvido falar muito bem dele, ó, esse aqui, tá? Eu adquiri esse adubo há pouco tempo, né? E prometi para vocês que quando eu fosse fazer a aplicação dele, eu ia mostrar para vocês. Pessoal, é muito importante sempre que vai aplicar o adubo, sempre seguir certinho, corretamente aqui a descrição, aqui a medida certinha do fabricante, tá? Do adubo. E aqui ele pede que se use uma tampinha para 1 litro de água, tá? No caso, o meu borrifador, eu comprei, até porque eu não usava adubo desse tipo, eu tive que comprar um borrifador aqui. Eu comprei um de 5 litros, tá? Que eu acho que vai ser suficiente aqui para todas as minhas plantas. E o que que eu faço quando eu vou adubar, que eu achei melhor aqui para as minhas meninas, é molhar antes da aplicação. Tá, gente? Fiquei com receio das raízes muito secas e eu já aplicar o adubo, né, com as folhas e raízes secas. Então eu já molhei, ó, vocês percebam que as raízes estão verdinhas. Molhei o vegetal, molhei as raízes e agora eu vou fazer a aplicação do BIG. Tá meio pesado aqui, mas eu vou pegar para vocês verem, ó, gente. É esse aqui, ó. Esse borrifador de 5 litros. Então, no caso aqui, o que que eu vou colocar? Nele, vou colocar 5 tampinhas do adubo conforme o fabricante manda. Vou dar uma agitadinha nele, tá? Hoje o vídeo acho que vai ficar bem curtinho, gente. Só vou fazer uma pequena demonstração aqui para vocês de como eu vou usar, tá? Então eu vou pôr 5 tampinhas, tá? Pessoal, ele não tem cheiro, não senti cheiro nenhum nele. Aí eu já gostei, né? Porque eu não gosto muito de cheiro forte. Então, ó, são duas, já coloquei. Três, quatro, cinco. Cinco tampinhas, gente, eu coloquei, tá? Do BIG para 5 litros de água. Vou fechar aqui o meu borrifador, tá? Vou pegar aqui a tampa, ó, vou fechar ele. Tem que fechar bem certinho para a pressão dar certo, tá, gente? Ele tem uma alça, tem uma mangueirinha aqui bem comprida que eu achei legal, porque às vezes a orquídea tá no alto, né? E daí é difícil para alcançar, mas ele tem, ó, essa mangueirinha aqui bem comprida, bem legal, tá? Não foi muito caro esse borrifador, foi um preço até razoável. Aí eu vou dar pressão, né, gente? E vamos lá adubar. Eu espero que as minhas meninas amem esse adubo. Vou dar uma chacoalhadinha aqui para misturar. Ó, chacoalhando. Para misturar bem o adubo, tá? Dá uma dançadinha aí no vídeo para vocês. E bora lá, gente. Ele tem essa alça aqui muito legal, gente, que dá para pendurar nas costas, ó. Aí a gente coloca assim, ó, e já aplica, ó. Olha que legal. Vamos lá então, gente, ó. Aí aqui o borrifador, gente, vocês coloquem da maneira que vocês acharem melhor. Eu coloquei ele bem fininho, tá? Que eu acho que vai render mais. E vou fazer a aplicação, ó. Espero que esteja dando pra vocês verem, ó. Vou passar no vegetal, tudo. Orquídea com botão eu coloco também, tá, gente? Não tem problema. Vou colocar e vou aplicando assim, pessoal, ó. Vou aplicando em todas elas. As Wandas, principalmente. Minha Reconchilis, que está com haste também, eu vou aplicar. Vou aplicar aqui em tudo, gente, ó. Espero que esteja dando para vocês verem. Mas nas raízes, tá? No vegetal, eu só dou uma borrifadinha assim. Mas eu aplico mais, o adubo é mais nas raízes mesmo. Bom? Pessoal, simples de tudo, tá? Eu achei muito interessante. Esse adubo, tô muito confiante nele. Quando a gente vai comprar um adubo, a gente tem que confiar,
no adubo, que a gente tem que ter um pouco de segurança, porque se você já começa, ai, será que vai dar? Será que não vai dar? Não tô muito confiante, acaba até que não dando certo, gente, mas eu tô muito confiante e eu acho que as minhas meninas vão amar esse adubo aqui, tá? O vídeo hoje bem curtinho, só para fazer essa demonstração, porque eu prometi para vocês que eu ia fazer e vamos acompanhar aí o resultado aí delas com o BG, eu vou mostrando para vocês, tá bom? Um beijo, pessoal, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente!